Olá, queridos amigos e amigas, sejam todos bem-vindos a mais este Lado a Lado. Nossa conversa de hoje é com a querida professora Maria Sueli Gonella, que atua na rede pública de ensino há quase 50 anos. Muitos anos na sala de aula e outros tantos como professora mediadora ou orientadora de convivência. Vamos conversar com a professora Sueli? Bem-vinda, professora! Boa tarde, muito obrigada, viu? Estou muito feliz por esse convite, né? Uma coisa que eu não esperava. Ah, mas olha, quase 50 anos de rede pública, é merecido um lado a lado, É hein? bastante, né? Professora, quantos anos de sala de aula, quantos anos como professora orientadora? Então, mina, eu tenho quase 50 anos, né? De trabalho como educadora. Então, eu fiquei uma época em Indaiatuba, comecei trabalhando na cidade de Indaiatuba e depois eu tive a oportunidade de vir para Salto como professora orientadora de educação moral e cívica. Isso foi no ano de 1984. E aí eu já fui para a escola José Benedito Gonçalves. Jardim das No Nações. Jardim das Nações. Aí depois trabalhei um tempo no José Benedito Gonçalves e em 1995 o governo fez uma mudança, né? É que o professor de primeira a quarta ficaria em uma escola e o de sexto, quinto até o nono ano e do primeiro até o terceiro ficaria em uma outra escola. Foi quando nós tivemos que optar por alguma outra escola e eu optei pela Escola Dolores. Que na Então, verdade só mudou o prédio, o só nome mudou o e o prédio, né? prédio, né? Não, isso aí aconteceu depois. Nós fomos pro Dolores, né? E aí, quando foi no ano de 2000, nós mudamos de prédio. O José Benedito Gonçalves veio para a escola, o prédio da Escola Dolores, e a Escola Dolores foi para o prédio do José Benedito Gonçalves. Mas em suma, quantos anos de Jardim das Nações, dona Sueli? 40 anos de Jardim das 40 Nações, com anos. muita. Ai, muito feliz, muito feliz. Eu hoje tenho, assim, um conhecimento com a grande maioria da comunidade, né? Não vou falar que é 100%, porque hoje o Jardim das Nações cresceu muito. Cresceu. Ele cresceu muito, né? Então, recebeu muitas pessoas de fora. Então, mas eu tenho, assim, um bom relacionamento, graças a Deus. E em 40 anos a senhora já viu as crianças lá do começo, hoje são profissionais já, né? Nossa, muitos, muitos, muitos. Tenho a oportunidade de encontrá-los, assim, né? E até é uma coisa que eu fico muito feliz que eu encontro. E daí, o que você está fazendo? Ai, eu sou psicóloga, eu sou advogado, ai, eu sou professor, né? Então, isso daí me faz muito feliz, muito, Uma muito. satisfação muito grande, né, dona É, Sueli? mas, nossa, é um prazer, né? Eu vou falar uma. Posso contar uma experiência? Eu Claro. tenho hoje uma professora na escola, não vou citar o nome, né? Mas uma professora na escola que ela dá aula, foi minha aluna e hoje ela tá lá. E aí quando a gente está conversando ou eu apresento para alguém assim que chega, ela fala: "Esta foi a minha inspiração". Que Então, linda! isso daí é muito gratificante. Com certeza. É. E professora, então a senhora ficou em sala de aula, quantos anos? Eu fiquei em sala de aula. Eu desde até 2000, de 1975 até 2011. No ano de 2011, eu passei para esse cargo aí que era o antigo mediador, professor, né, orientador comunitário, e hoje ele leva a denominação de POC, que é professor, Poque, professora, orientadora de convivência. E qual é o papel da professora orientadora de convivência? Porque eu tenho que confessar para a senhora que eu não sei qual é a função Sim. desse profissional dentro da escola. Então, essa função, aqui em Salto nós éramos em três professores
ocupando esse cargo. Hoje, uma já resolveu ser vice-diretora, outra já não quis mais, e sobrou, então A eu dona tô lá. Sueli. Estou lá até hoje, né? O professor orientador de convivência, a palavra-chave é amor, é cumplicidade, é respeito, sabe? É doação. A palavra certa é doação. A minha diretora costuma dizer que é dom. É dom. Mas eu acho que é uma doação, sabe? Você tem que ter amor naquilo que você está fazendo, porque senão não sai bem feito. Como que é essa doação, esse trabalho na prática, professora? Então, eu vou tentar falar, né? O trabalho do professor orientador de convivência, ele está ali para atender aluno, atender a comunidade, atender os professores, né? Então, é fazer uma mediação entre aluno com professor, os pais com os professores, sabe? E eu costumo dizer, sabe, agora que nós estamos recebendo aluno do sexto ano, e então eles chegam lá e eles acham divino essa professora que fica ajudando eles resolverem os problemas, né? Então eles chegam, tem hora que brigam lá, ou chegam lá, eu quero falar com aquela pessoa que faz a gente ficar de bem, sabe? Então isso daí isso é uma parte. Então se ele está com probleminha, vamos lá, vamos conversar, vamos tentar resolver o problema dele. Ah, o fulano que está aí, vamos chamar os dois. Geralmente eu ouço as duas partes, eles falam e depois eu coloco a minha fala, um conselho para cada um deles. Tipo de desafio, de conflito aparece mais lá para você, de pepino Parece? aparece mais para você Ó, nós resolver. temos assim a busca ativa, que é a falta, né? A falta dos alunos na Aluno que não escola, comparece. aluno que não comparece. Nós temos o bullying, que a maior parte das brigas gera por causa do bullying. Hoje é chamado de bullying, né? Mas é porque. E tem as briguinhas também, né, deles ali entre si, um que pegou o lanche, outro, essas coisinhas corriqueiras, né? Mas o maior problema nosso é esse, né? O aluno que não está comparecendo, que a gente tem que ir atrás, vai ver por quê, o que que está acontecendo. Muitas vezes o aluno até está trabalhando para ajudar no orçamento da Da família. casa. E mais a gente, isso aí não pode, né? Porque você sabe, o aluno tem que estar na escola. E mesmo a gente tem até que buscar soluções para trazer ele para a escola. E a senhora Então, liga, vai buscar em ligo, casa, vai até a ligo o casa. dia todo. Fico ligando, tentando localizar os pais para falar por quê. E se eu não consigo, eu vou até na casa, vou nas casas. Tenho hoje um documento que chama termo, né? Um termo de responsabilidade, Sim. no qual eu converso com os pais assinam para a gente trazer para a escola, porque você sabe, né? A gente tem que prestar conta pro estado, para, né? Do porquê que o aluno não está vindo. Então é isso daí, a gente corre atrás. Professora, o que é mais difícil de mediar e de conciliar? Briga entre alunos, né? Conflitos entre alunos, conflitos entre aluno e professor, ou os pais? O que é mais difícil aí? Então, o mais difícil que eu acho são os pais. Os pais. Os pais, porque para cada um seu filho é o perfeito, né? Então, até você mostrar para o pai que realmente ocorreu um conflito entre as partes e o pai conseguir entender, é mais trabalhoso. Mas até hoje, graças a Deus,
eu consegui, assim, sanar todos esses problemas. A senhora é boa de lábia, né? Graças. Não sei, menina, não sei. Professora, a senhora estava me falando que chega a ficar até 4 horas para resolver um problema ali, só na conversa. Sim, nós tivemos caso do pai que chegou ali, e eu e a diretora da escola, nós ficamos juntas atendendo ali o pai, porque eu faço esse trabalho, mas a diretora sempre, ela gosta de estar sempre presente junto, atendendo tudo que está se passando, né? Uhum. Então, nós ficamos com o pai ali, o pai desabafando, falando, quase 4 horas de atendimento. Nossa. Quem é a diretora hoje da escola? A diretora da escola é Elizabeth Sanches de Mello. Uhum. Para mim, ela é assim, é a minha diretora, né? É a minha amiga, é aquela que está ali comigo sempre. Ponta firme. Ponta firme. E professora, tem muito conflito entre professores? Olha, Mirna, entre professores, não. A equipe é bem tranquila. Entre professores eu não tenho esse problema. E professora, para ser professora orientadora, né? É necessária alguma formação especial? Tem alguma especialização? Então, Mirna, olha só. Geralmente, para atender esse cargo, a gente tem que ser categoria F, porque hoje no governo, né, tem várias categorias. Categoria O, categoria A, categoria F. Então, tem que ser a categoria F, né? Para estar atendendo. E quando eu comecei, no ano de 2011, a gente tinha que fazer uns cursos, sabe? Atender a algumas necessidades que o supervisor pedia. Uhum. E tinha muito curso. Participei de muitas reuniões, sabe? Participei de curso em Sorocaba, participei de curso em São Paulo com um promotor, nossa, maravilhoso, da rede estadual, né? Eu fiquei uma semana lá participando de encontros na Alesp, foi muito gratificante. Então, tudo isso contribuiu para o engrandecimento do meu trabalho, né? Uhum. E daí a gente fazia muito curso. Hoje é mais assim, online, né? Mais live, mais online. Professora, a senhora falou aí que o mais importante aí do trabalho do professor orientador é o amor, né? Sim. E quando você soluciona um conflito na sala de aula, na escola, eu acredito que o coração deve ficar super feliz. Mas quando não consegue solucionar, enquanto não consegue solucionar um problema que se arrasta ali por 1 ou 2 dias, 3 dias, né? Seja com aluno, com professor, com pai, como é que fica o coração? Como é que leva isso para casa? Leva. Leva, porque o objetivo maior é a resolver, né? E aí, quando ele passa de um dia para o outro, do outro para o outro, a gente vai ficando com medo, viu? Assim, vai ficando preocupada. Eu até falo, será que eu vou conseguir resolver? Eu acho que está fora do meu alcance. Mas, no final, a gente acaba conseguindo. Porque é muito empenho, muita dedicação né? E olha, é uma luta, viu? Não é fácil. Não é. A gente falar, parece que é fácil, parece que você consegue resolver rapidinho todos os problemas, mas não. Tem problema que é difícil de resolver. E tem muito problema, né? Hoje, a questão material, do material escolar, a gente é solucionado, porque a gente recebe os kits, e onde vem caderno, vem lápis, borracha, kit para eles, né? Mas existem muitos alunos com problema assim, afetivo, sabe? Então, Mirna, nós temos bastante problema, assim, né?
que vêm assim com problema de casa, de família mesmo, né? Uhum. Alunos carentes de afeto, de carinho, uhum, né? Que muitas vezes tem número grande de filhos, ou os pais que trabalham deixam eles lá. Então, a gente tem que observar tudo isso, sabe? Professora, nesses 13 anos como professora orientadora, a senhora presenciou, passou aí pelo período da pandemia, né? Sim. Que afetou a todos, mas para os professores, para os alunos, para o sistema de ensino, foi complicado, né? Conta pra gente. Foi bastante complicado. Por quê? Porque, de repente, os professores se viram numa situação assim, aulas online, era fora da... Ninguém dava aula online na época. Não, era fora da realidade de cada um. Era sala de aula, né? Uhum. Então, de repente, isso aí foi muito difícil até aquele entrosamento, porque teve que aprender mesmo, né? É. Teve que aprender. Alguns nem tinham equipamento necessário, exatamente, né? Uhum. Mas o que foi, assim, difícil eram os alunos, né? Os alunos, nem todos... Como nós acabamos de falar, nem todos tinham os equipamentos necessários, uhum, para que entrasse nas aulas, assistissem às aulas. Tinha aula na televisão, tinha aula online, era um horror, né? Foi uma complicação, assim. Foi, né? Muito complicado. É. E o professor, ele sofreu, né? Porque ele tinha que dar um jeito e as aulas teriam que ir, né? Aprendeu na marra, o né? O professor, a gente acabava assistindo a aula online, né? No centro de mídia, uhum, para depois estar passando pro aluno. E olha, no meu caso, como professora orientadora de convivência, eu tinha que dar uma produção. Eu tinha que... Os alunos teriam que entrar online para assistir a aula. Então, eu passava o dia inteiro da minha casa ligando para os pais. Uhum. E quando não conseguia falar com os pais, é, eu ia na casa. Então, eu mesmo ia... durante a pandemia. Então, mesmo a gente sendo do grupo de risco, uhum, eu me arrisquei, né? Uhum. E fui. Eu fui mais ou menos aproximadamente... Alquinho, máscara... De álcool aqui, é, máscara, luva e a canetinha na mão. Então, eu chegava lá, dava a caneta... Porque eu levava um documento que eu estive na casa, né? Ah, tá. E aí dava pro pai assinar, desinfetava a canetinha... Né? E fui de porta em porta dos alunos que eu não consegui. Mais ou menos, aproximadamente, umas 450 casas. Nossa! E teve um colaborador aí, teve, né? Que é o meu marido, que eu não dirijo. E ele me levava, nunca reclamou, sabe? Foi assim, parceiro mesmo. Ele sempre esteve comigo em todos os momentos, sabe? Nos difíceis e nos bons, né? Até hoje... Ele me leva para a escola, hoje antes de vir aqui, já tive que levar algumas coisas lá na escola, ele já me acompanhou, então é assim. E está esperando lá fora, tá, esperando, gente. É. E tem assim, e aí, sabe, eu era muito preocupada, nossa, será que o governo vai cobrar isso? Mas, né, da minha cabeça, eu guardei tudo. Toda essa documentação. Comprei uma caixa de plástico deste tamanho, E colocava tudo lá. Também, Mirna, na pandemia teve outro problema. Duas professoras aposentaram. Ninguém pegou essas aulas. Poxa. E tinha que postar atividades para ele. Então, eu postava essas atividades. Sobrou para você. Então, eu tinha que assistir essas aulas online para mim ver o conteúdo das aulas para que eu pudesse passar para eles. Até e eu isso, consegui, né? Graças. Ah, que coisa boa. É. E professora, a senhora acha que ainda há reflexos emocionais desse período de pandemia, tanto para alunos como para professores? Olha, eu não vou dizer para você assim, para professor, né? Mas para aluno sim. É. Para aluno sim, porque eles perderam muita pessoa querida, né? Pessoa da família, pai, mãe, avô, tio... Né? Então, isso aí tem um reflexo muito grande. Porque muitas vezes até a gente fala assim, olha,
Ah, eu vou chamar seu pai. Aí ele fala, mas eu não tenho mais pai, meu pai morreu na pandemia. Então, nossa, eu que acho triste, que isso daí, né? Ainda é sofrido, é muito sofrido. Professora, eu estudei em escola pública também, fiz o primário em escola particular, depois fui para a escola pública, tenho muito orgulho disso. Mas a gente sabe que o ensino, o nível educacional está aquém do que a gente desejaria, sim, né? Sim. Na sua opinião, o que seria necessário, o que falta para a escola pública dar um salto de qualidade? Ai, menina, é uma pergunta meio difícil, sabe? Porque, olha, hoje eu acho que falta bastante estímulo para o professor em todos os aspectos, né? Dentro da sala de aula, na vida dele mesmo, né? E hoje é muita cobrança, muita, sabe? Cobrança. Muita cobrança. Atingir índice, só isso. O objetivo hoje é índice, sabe? Então, eu acho isso daí complicado. Porque você chega numa escola particular, você tem que dar resultado. Mas é uma cobrança diferente. Eu, particularmente, acho isso, né? Agora, nós lá do Estado, é muita cobrança e a gente não tem, assim, uma preparar você para tais cobrança. É imposto e pronto. É muito complicado. Eu vejo, sabe, eu vou assim, dar um exemplo da minha diretora, sabe? Tem hora que ela tá lá, assim... É prestação de conta, prestação de conta, prestação de conta. É problema com o aluno, é o secretário que vem, hoje é o GOI, né? Vem para ela assinar um documento. Então, é um que chega, um professor que chega. Então, é muito complicado. É muita cobrança. É burocracia também. Burocracia. Papéis, né? Papéis. E a senhora estava me contando antes que, por exemplo, na prova paulista, foi pedido... Um nível de presença, tinha, né? Tinha que atingir uma meta. E a senhora teve que se virar, né? Olha, era ligação, domingo. De domingo, eu fui na casa dos pais, que o aluno não podia faltar. Porque a gente tinha um objetivo. O nosso objetivo era 100%. Não conseguimos. Mas conseguimos mais de 90%. Mas era o pedido era de 80%. Ou você tinha que atingir, assim, não podia atingir menos que 80%. Ah, tá. Né? Uhum. E aí, mas a gente foi além. Isso aí é muito bom. Bom, né? Bom demais. Vencer esses desafios, o nosso, né? Supervisor colocava lá. Olha, tá... O índice tá fraco, o índice tá fraco. E nós na luta, naquela luta. Mas é, conseguiu. Não foi o 100, viu? Mas foi mais de 90. Professora, além desses 50, quase 50 anos, né, como educadora na rede pública, tem a casa, né? Tem marido, tem filho. Fala um pouquinho de como foi, né, durante todos esses anos conciliar tudo isso. Então, Mirna, é muito bom, né? A gente conseguir, como você diz, conciliar tudo, né? Eu tinha, no início, eu tenho um filho, né? Ele é um filho do coração, né? Adotivo. É adotivo. Ele, nossa, sou apaixonada por ele. Ele deve estar vendo agora o programa. Com certeza. Tá, né? Então, sou apaixonada por ele. Ele se chama Renato. E ele era pequeno, né? E a gente tinha que dar um jeito de fazer tudo se encaixar. Mas como já nós falamos, e eu vou tornar a repetir, meu marido, né, que foi ali o braço direito, companheiro, né? Ele sempre esteve junto e a gente conseguiu, né? Hoje é mais fácil, porque hoje a gente é ele, eu e ele, né? Filho criado, né? Filho criado. Então a gente, mas é difícil, mas no fim a gente dá tira conta, de letra. Né? Nós mulheres fortes, com, né, certeza, professora? Guerreiras. Professora, quase 50 anos, até onde a senhora vai?
Olha, até onde Deus permitir. Eu vou falar uma coisa para você. Eu tenho 70, eu vou fazer 73 anos daqui dois meses. Aí quando eu fizer 75 anos, eu vou ser mandada embora da escola. Eu não posso mais trabalhar. Então o meu objetivo hoje, né, é fazer esse ano agora, de 2024, 2025, e no início de 2026 eu vou me aposentar. Eu já sou aposentada e a gente tem direito a essa segunda aposentadoria. Então, o meu objetivo hoje é esse. Quer dizer que a Escola Dolores aí tem mais uns 2 anos. Sim, mas eu vou falar para você. Eu já fico preocupada em saber que eu vou sair, né? Já tá sentindo saudades antecipadas. Já, um pouco de ciúmes ali das coisinhas da gente, né? Do jeitinho da gente. Mas, olha, menina, vou falar uma coisa. Eu sou muito feliz. Muito, muito, muito mesmo. Sabe, ali, aquilo ali é tudo pra mim, tudo. Não tem hora, não tem dia, não tem obstáculo nenhum. A comunidade do Jardim das Nações tem muita sorte de poder contar com a sua... Então... com a sua dedicação, com o seu amor, viu, professora? Obrigada, Mirna. Muito obrigada. Um exemplo de mulher guerreira que não desiste nunca. Com certeza. E eu queria, sabe, Mirna, agradecer muito você... E vou falar uma coisa para você, eu assisto seu programa, assim, né, e nunca me vi sentada nessa cadeira. Mas hoje então, veio. Eu quero agradecer muito, falar que você contribuiu para a minha felicidade. E você é casada com uma pessoa que eu admiro e amo demais. Que foi o seu meu aluno, né? É o Dr. Romeu, o Dr. Ronaldo... Patrícia, todos eles. Então, leve o meu abraço para ele, tá leve bom? Para eles, no plural, né? Eles têm muita consideração, muito respeito, muito amor, então, viu? Então, e isso daí são momentos que a gente traz no coração para sempre. Não esquece. Tem mais ainda, muitas vezes eu encontro alguém no supermercado, né? Ai, minha professora de geografia. Então, isso aí é gratificante. É o que faz a gente, é o que faz eu ser o que eu sou hoje. Professora, muito obrigada pela sua presença aqui no Lado a Lado, viu? Parabéns por todos esses anos dedicados à educação. Obrigada. Viu? E obrigada por ter se lembrado de mim. Imagina, tá bom? Obrigada eu. Tá. E obrigada a você que nos acompanha aqui pelo YouTube ou pelo Spotify. Curta, compartilhe com seus amigos o programa, inscreva-se no canal e sexta-feira que vem eu tô de volta. Beijo no seu coração!